We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. I am M, chasing questions. Durante o processo de formação de um tumor, os glóbulos brancos do nosso organismo conseguem reconhecer e destruir grande parte das células tumorais. Porém, algumas escapam-lhes por dois tipos de fenómenos. Por um lado, as células tumorais perdem os seus sinais característicos, tornando-se invisíveis aos glóbulos brancos. Por outro, as células tumorais conseguem produzir substâncias que vão inibir os glóbulos brancos, adormecendo-os. No meu laboratório, no Instituto de Medicina Molecular, nós estudamos estes processos e tentamos assim contribuir para o desenvolvimento de novas imunoterapias para o cancro. For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together, each and every one of us, as interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. I am M, chasing questions.
Durante o processo de formação de um tumor, os glóbulos brancos do nosso organismo conseguem reconhecer e destruir grande parte das células tumorais. Porém, algumas escapam-lhes por dois tipos de fenómenos. Por um lado, as células tumorais perdem os seus sinais característicos, tornando-se invisíveis aos glóbulos brancos. Por outro, as células tumorais conseguem produzir substâncias que vão inibir os glóbulos brancos, adormecendo-os. No meu laboratório, no Instituto de Medicina Molecular, nós estudamos estes processos e tentamos assim contribuir para o desenvolvimento de novas imunoterapias para o cancro. For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together, each and every one of us, as interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. IMM, chasing questions. Durante o processo de formação de um tumor, os glóbulos brancos do nosso organismo conseguem reconhecer e destruir grande parte das células tumorais. Porém, algumas escapam-lhes por dois tipos de fenómenos. Por um lado, as células tumorais perdem os seus sinais característicos, tornando-se invisíveis aos glóbulos brancos. Por outro, as células tumorais conseguem produzir substâncias que vão inibir os glóbulos brancos, adormecendo-os. No meu laboratório, no Instituto de Medicina Molecular, nós estudamos estes processos e tentamos assim contribuir para o desenvolvimento de novas imunoterapias para o cancro. Música
For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together, each and every one of us, as interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers, explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. IMM, chasing questions. Olá, muito boa tarde a todos. O meu nome é Maria Manuel Mota e eu sou a diretora executiva do Instituto de Medicina Molecular. Iniciamos hoje, e aqui no Porto, o ciclo de conversas, a que nós chamamos Horizontes IMM, uma pergunta a 13, uma iniciativa do Instituto de Medicina Molecular João Labantunes e feita em parceria, em uma parceria muito apertada com a Fundação Belmiro de Azevedo, onde nós estamos aqui hoje, que ao trazer para o centro da conversa um doente, o seu médico e o cientista de serviço, procura partilhar o conhecimento científico e médico, mas claro, sem esquecer as inquietudes e todas as dúvidas que estão de quem está do outro lado da doença. Um dos objetivos que nós temos claro nisto é aproximar a ciência e a sociedade. E ter uma voz ativa na sociedade significa também relacionar-nos com outros da sociedade e que se empenham igualmente neste objetivo.
e que façam dele um programa inspirador e de forte influência na nossa sociedade. A Fundação Belmiro de Azevedo, e eu devo dizer que inicialmente, realmente pela mão do Nuno Azevedo, que está aqui presente, apoiou desde logo a iniciativa, desde a primeira hora, e partilhou este nosso interesse sobre os grandes temas que temos sobre a educação e a saúde. O nosso objetivo global é, sem dúvida, ter criar um futuro, e esse futuro que seja com mais vida e com menos doença. E para isso, para nós, importa muito promover o espírito crítico e o envolvimento de todos na ciência. Estas sessões têm por base uma pergunta. E hoje a pergunta é: porque é que o cancro nos escapa? E é uma pergunta que é sempre feita de uma maneira geral, que, sem dúvida, que quero... O paciente pode fazer essa pergunta, o médico ou o cientista. No fundo, é uma pergunta que é global à nossa sociedade. Mas também tem por base um pouco o modo que nós temos no Instituto de Medicina Molecular. É que nós achamos que por trás de qualquer resposta tem que estar uma grande pergunta. As perguntas mais criativas, as melhores perguntas, aquelas que nos levam à resposta certa. E, por último, obviamente queria agradecer a presença de todos e, acima de tudo, obviamente isto não seria possível sem todos os nossos convidados que aceitam este enorme desafio, que não é simples estarem aqui à conversa, a exporem-se, e, portanto, quero agradecer desde já a todos que aceitaram este desafio. Muito obrigada a todos e até já. Então, muito boa tarde a todos. Antes de mais, quero agradecer-vos o facto de virem assistir a esta conversa, que é o que se pretende aqui. Uma conversa a quatro, mas que terá, ou melhor, a cinco, porque vocês também vão poder participar dela no final desta sessão. Nós vamos reservar mais ou menos 45 minutos para a nossa conversa aqui a quatro e depois estenderemos até vocês para as perguntas que possam eventualmente surgir. Certamente que irão surgir algumas dúvidas, algumas inquietações, porque o cancro levanta, de facto, milhares de perguntas, para as quais muitas vezes não temos resposta, como sabemos. Eu vou começar por apresentar muito sucintamente as três pessoas que temos aqui para conversar. A Gabriela Fonseca, ela é uma jovem que teve uma doença grave, um cancro bastante agressivo, linfoma de Burkitt, espero não estar a dizer errado. Depois o professor Dr. Luís Costa, médico, também investigador, e o Bruno Silva Santos, um investigador do IMM, a casa que nos recebe hoje e que me convidou para cá estar, e aproveito também para agradecer este convite. Eu vou começar com a Gabriela, a mais jovem aqui do grupo, que teve aos 25 anos uma notícia muito complicada de se ter num consultório. Na altura, e escreveu na sua biografia, que eu tive a oportunidade de ler num blog que, se não conhecem, eu convido-vos a visitar, Dia de Mudança, um blog que, entretanto, iniciou depois de conhecer esta doença, na primeira pessoa. A Gabriela diz que foi como enfrentar um desafio sem coordenadas. Isto leva-nos a esta pergunta que se coloca aqui: porque é que o cancro nos escapa? Sentindo certamente que o cancro escapa à sociedade, escapa ao doente, escapa muitas vezes aos médicos, aos investigadores, sentiu-se descoordenada. Como é que foi receber essa notícia? Olá, Filipe. Antes de mais, muito obrigado pelo convite. É uma honra estar neste painel. E termos uma sala para falar de cancro, não é nunca é fácil convidarmos as pessoas a vir falar de cancro. Mas acho que vai ser uma boa conversa e assim esperemos. No meu caso, eu vou ser muito honesta, eu estou contra o psicólogo, então eu tenho muita dificuldade em virar-me para este lado. Peço muita desculpa, não levem a mal, por isso vou mais focar-me naquele lado. Eu tenho que ser honesta, porque senão vocês vão pensar porque é que ela não se vira para este lado. Então vou ter que me manter um bocadinho assim. Pronto, então como o Filipe estava a contar, eu aos 25 anos deparo-me com um linfoma de Burkitt no estádio 4A. O que é isto? Recuemos a maio de 2016. Eu era uma jovem, eu tinha acabado o meu curso, eu tinha todo um sonho. Eu acho que nós, desde muito novos, temos aquela coisa. Crescemos, formamos-nos, casamos e a vida é toda assim, é tudo muito feliz. E aos 25 anos, quando a vida me desafia a um linfoma, primeiro, eu cresce-me um, que nós na gíria chamamos um caroço, aqui. Ele nasceu em março, eu achava que não era absolutamente nada, mas ele aos poucos foi crescendo muito, tanto que eu brinco muitas vezes a dizer que nesse ano, como a Páscoa foi em abril, eu tive um caroço especial. O meu ovo da Páscoa era uma coisa diferente.
Então eu faço uma biópsia na altura e o médico advertiu-me que ou era uma bactéria ou era cancerígeno. E eu disse, mas cancerígeno, eu tenho 25 anos. A morte nessa altura não existe. É uma palavra que nós achamos que existe, mas não existe realmente. Então, cancerígeno, eu lá tenho idade ou tempo para ter um cancro. Obviamente que não. Até que o médico me diz, tem um linfoma de Burkitt. Isto foi o cirurgião, ele de repente reencaminha-me para o ZUC. Eu vivo em Coimbra, eu fui tratada em hematologia no ZUC. E é o primeiro confronto que eu tenho com esta realidade, ou eu digo muitas vezes, este mundo tão desconhecido para a maioria das pessoas, tal como era para mim. E a médica diz-me, tem um linfoma de Burkitt, vamos ter que cortar o cabelo, vamos ter que preservar óvulos, vamos ter que iniciar todo um tratamento. Muitas perguntas, na altura, que surgem. Eu não consegui quase dizer nada, eu que falo tanto. Eu não consegui dizer absolutamente nada. Há uma parte que eu me esqueci da consulta. Eu lembro-me que a médica falava. Eu não me lembro rigorosamente nada. Eu só me lembro dos lábios dela. Está a ver, Filipe? Do resto eu não me lembro absolutamente nada do que é que ela disse. Porque não vazio. Sim. Foi, sabe, eu digo muitas vezes. Naquele momento, nós temos muitos sonhos na vida. Naquele momento eu senti que a minha vida tinha completamente desabado. Eu senti tudo, os meus sonhos todos a cair. E a verdade é mesmo essa, eu não tive aquela capacidade de pensar, ah, não, para lá, isto pode ter cura. Não, porque eu não sabia o que era ter um cancro. Mas o problema não é não saber do que é ter um cancro, o problema é ter um cancro. O peso de ter cancro, na nossa sociedade, o peso de ter cancro é uma coisa muito grave, porque as pessoas dizem, ah, a sua vida vai parar agora, é rapar o cabelo, ninguém vai querer saber de si, a partir de hoje a sua alimentação vai mudar drasticamente, vai ter que parar de trabalhar. Calma lá, tu tens 25 anos, tu na imaturidade, ainda estás a crescer, no fundo, tudo bem, nós que uns somos mais maduros, ou não. Mas ali eu tinha 25 anos, confrontada com isto, com tantos sonhos, com tanta... E se? O e se, sabes que tu na vida gostas do sim e não, e um médico não te pode dizer, sim, vou salvá-lo, ai não, vai morrer amanhã. Eu acho que não há uma maneira de dizer a um doente... Tem um cancro. Eu acho que deve ser duro. Eu às vezes ponho-me do outro lado e está aqui o doutor. Pois, era precisamente isso que eu ia aproveitar. Sim. Essa deixa para já passar a palavra aqui ao doutor Luís Costa. Como é que sai esta notícia? Dizer a um paciente, tem cancro. Esta palavra tão difícil. Boa noite a todos. E muito obrigado pelo convite. É um prazer. E é um prazer, sobretudo, estar aqui na região do Porto. Estar aqui com a senhora Gabriela, que não conheci antes. O Bruno já. Somos pacientes de serviço. E conhecer também o Filipe. Não se ouve? Mas, ok. Então, se calhar, tenho que passar para a gravata. Ok. Um bocadinho mais assim. Enfim, conseguem ouvir agora? Vou ficar com o torcicolo. Vou ficar com o torcicolo, tudo bem. Ok. Então, assim, eu acho que é importante dizer o seguinte: há uma regra que é fundamental na comunicação com o doente. Falar com o doente adulto. Que não se mente, mas a linguagem tem que ser adaptada àquilo que nós sabemos que é necessário para informar o doente e que sabemos que o doente quer saber. Portanto, há vários níveis na comunicação. É claro que não se pode a uma pessoa com 25 anos de idade, que tem uma doença oncológica, você utiliza muito a palavra cancro, nós às vezes os médicos temos muita doença oncológica, é a mesma palavra. Ou melhor, se querem, é o mesmo, tem o mesmo significado. A pergunta que nós pensamos como médicos que o doente vai querer colocar logo a seguir é: mas curo-me ou não me curo? E como vocês estão a ver, aquilo que a Gabriela disse é que ela, a partir do momento que soube que tinha um cancro, fez blackout. Acontece muitas vezes que, e isso é muito importante, a primeira consulta, o que nós temos que comunicar, nunca a pessoa deve ir sozinha. Sempre acompanhada. No seu caso, estava acompanhada, Gabriela? Ah, estava lá. Lembro-me, estava o meu namorado e estavam os meus pais na consulta. Já nunca vi mais ninguém no consultório. Nós sabemos cientificamente se é uma pessoa que numa primeira conversa em que sabe diagnóstico é capaz de capturar para aí 25% da conversa. Então é muito importante que as outras pessoas estejam ao lado, porque a pessoa em casa vai, mas o que é que o médico disse, etc, etc, e vai explicar melhor o que é que foi dito. E nós pensamos como médicos, temos um conjunto de dúvidas que achamos são aquelas que o doente tem, que às vezes não é bem assim. Então, nós temos que, da melhor maneira, conseguir descobrir o que é este doente quer saber, responder às questões que ele quer colocar, e se nós dissemos a uma doente, vamos supor, imagina eu que estava naquela circunstância que não estava, com a Gabriela. Tem uma doença oncológica, a primeira coisa que eu tenho que dizer ao ser, mas acho que o seu tratamento, acho que há um tratamento que pode ser muito eficaz.
Primeira pergunta. E no caso concreto em que para ela há um objetivo de cura, é óbvio que o doente quer saber se vai ser curado ou não vai ser curado. Se não é ela, foi o namorado, ou os pais perguntaram. Perguntaram ou não perguntaram os pais isto? Perguntaram. Claramente, se quer ser curado ou não quer ser curado. Soutor, já agora pergunto, já alguma vez se deparou com doentes que de facto não querem saber nada? Às vezes acontece. E acontece também a doença sexual. Eu posso dizer que tem um cancro, tem tratamento e não tem cura. Eu não obrigo a doente a saber que não tem cura. O doente pode me perguntar, se quiser perguntar, se tem cura ou não tem cura. E, portanto, eu num doente que posso não curar, mas posso às vezes ter o doente vivo durante muitos anos. O doente ter planos para esse período de vida. Portanto, o que eu quero dizer é que se você quiser, há níveis de comunicação, nunca mentindo ao doente, mas adaptando àquilo que nós achamos que é necessário para o doente, necessário para começar o tratamento e para que haja um desguisto de confiança. Quanto à questão de haver doentes que não querem saber, é verdade. Há doentes que têm uma atitude de querer, ou melhor, querem saber o mínimo, né? Querem saber o mínimo. O que é que eu preciso fazer para começar a fazer os tratamentos? O que é que eu preciso saber para resolver este problema? Veja, eu acho que a Gabriela, na altura, eu estou a deduzir, Gabriela, se eu estiver errado, diga-me. Acho que a Gabriela, na altura, devia estar num estado de tal maneira de ansiedade que fez, cortou completamente, estar a informar muito mais coisas para ela, naquela altura, sobre se vai querer o cabelo, se não vai querer o cabelo, se como é que é a quimioterapia, como é que é o esquema, quantas semanas, era relativamente irrelevante. Portanto, eu suponho que naquele momento aquilo que era importante para a Gabriela saber e para os pais é que ela tem um cancro, mas que é potencialmente curável e que tem que ser através de um tratamento com estas características. Isso é que é o fundamental. Depois, há um outro momento em que as pessoas, nós com mais detalhe técnico, podemos explicar todas as coisas. É frequente os doentes nesta circunstância, se nós explicamos muitas coisas e que eles não querem, não perguntaram, na segunda, na terceira, na quarta visita estão a perguntar todas elas novamente. Porque obviamente não conseguiram capturar na primeira visita, na primeira consulta, porque não é mesmo possível, não é? E o que é importante a pessoa saber é que é possível resolver o assunto, que é possível curar. E acho que isso, não é, quero o caso da Gabriela, então quero que vai ser assim, certamente, acho que isso é importante que as pessoas entendam. Por uma questão de adesão à terapêutica também. Quer dizer, mesmo se fosse a caso, a circunstância, temos uma doença extremamente grave, em que não fosse possível pensar na cura, nós pensamos sempre em controlar o cancro e ter a esperança, e aqui entra também muita ciência, a ciência já existente e a ciência como futuro. Acho que é importante. Pegando as suas palavras, ciência, e passando aqui a palavra ao investigador, nunca soube tanto sobre cancro como hoje em dia e porquê é que ele ainda nos continua a escapar? Muito boa noite a todos. E já agora, o professor Luís Costa também é investigador. Nós fazemos investigação mais básica ou translação e mais translação e clínica no IMM. O cancro escapa-nos porque, de facto, é uma doença muito complexa, não é? Aliás, são várias doenças. E quando dizemos que o cancro nos escapa, temos de perceber que dentro da quantidade muito grande de pessoas que desenvolvem algum tipo de tumor, aquele que escapa realmente não é a maioria. E, portanto, estamos a falar dos cancros mais agressivos e, sobretudo, a pessoa tem essa noção que o cancro realmente muito difícil é quando está espalhado. A ideia de metastização, aquela palavra difícil, a metástase, que torna a doença muito mais difícil do que se ela tivesse circunscrita e, eventualmente, até operável. E os cirurgiões são peritos em tirar tumores que, de alguma forma, se forem excisados bastante cedo, não têm as complicações que a doença mais agressiva e metastizada tem. Mas quando está nessa fase, realmente escapa por uma série de motivos que nós, cientistas, tentamos abordar e arranjar alternativas. E a área que eu represento, do ponto de vista dentro da ciência, é, digamos, a área mais recente a dar soluções à terapia do cancro, que é a imunoterapia, que para alguns cancros veio realmente converter cancros, nomeadamente um melanoma metastizado do último estádio 4, que era incurável, em realmente numa doença potencialmente curável, em que há pessoas que há 10 anos foram tratadas e o cancro não voltou. A imunologia já foi considerada, digamos, o parente pobre claro, no tratamento do cancro. Recordo que em 2002 fizeste doutoramento em Londres. Na altura, foste um pioneiro nesta área e de lá até cá realmente percebeu-se que esta é uma, digamos, uma via importante a explorar. Portanto, o cancro
tem ainda muitas descobertas pela frente e às vezes vias que não são tão óbvias. Será por aí que... Claro, e como o Luís estava a dizer, tem de haver sempre a esperança, mesmo quando naquele momento em que o diagnóstico está a ser feito não há uma solução muito decisiva para o caso, que ela possa surgir. Por exemplo, a aprovação do primeiro tipo de imunoterapia que fez esta diferença para o melanoma, que ocorre em 2010-2011, o doente diagnosticado em 2009... não tinha qualquer solução e, de repente, naqueles anos subsequentes, surge algo que é provado, que os sistemas nacionais de saúde estão a comparticipar lentamente, adaptando-se às várias realidades e, portanto, as coisas podem mudar depressa. E temos de viver, nós mesmos cientistas, nesta esperança científica de que vamos descobrir, que vamos mudar esta dificuldade e que vamos fazer com que o cancro cada vez nos escape menos. Doutor Luís Costa, tem avançado... Não sei, não saiba, mas estou pegando aqui nos dois temas, tentando unir os dois temas. Se a Gabriela não tivesse respondido bem ao tratamento, a imunoterapia era uma possibilidade para ela. Porque há imunoterapia a ser testada com bons resultados nos linfomas. Portanto, só para dizer, a imunoterapia, que é o gold standard, é a primeira linha de tratamento no melanoma metastizado, em qual nós podemos, em alguns doentes, colocá-los a viver muitos anos, talvez podemos pensar que estejam curados alguns, mas enfim, vivê-los muitos anos. A doença que a Gabriela teve, com os tratamentos que nós conhecíamos já da quimioterapia, há uma percentagem muito alta de doentes que se cura. Cura-se realmente, está a ver? E, portanto, mas há uma percentagem, se você tiver 80% de probabilidade de cura, não estou dizendo que é o seu caso, 80%, as pessoas podem pensar que está nos 20%. E se estiver nos 20%, o que é que me faz? O que é que tem a seguir? Portanto, vamos ver. Há sempre o primeiro plano, o segundo plano, tudo isto tem que ser, também na comunicação, estrategicamente estudado, não é? Porque... naquela altura, com uma pessoa que pensamos curar um indivíduo, uma pessoa que tem um cancro, uma pessoa jovem, nós não vamos estar a falar, é que se isto não resultar, tem depois assim, não, nós vamos fazer isto, quer o doente, quer a família e o médico, a equipa médica, a equipa toda que trata, tem que acreditar que isso vai mesmo acontecer. A questão de acreditar é sempre importante. Que foi o caso ali da Gabriela, acreditou seriamente que os tratamentos iam ser eficazes e foram de facto... Porque é uma história feliz para contar, não é? Sim, Gabriela? Claro que eu não vou dizer, eu demorei a acreditar. O primeiro internamento foi muito complicado porque eu fiz em regime de internamento a quimio. O primeiro internamento foi mesmo muito duro. O facto de, e eu não quero chocar ninguém quando eu digo estas palavras, o facto de eu dizer, eu não quero ser aquela pessoa careca, aquela pessoa à espera da morte, porque eu acho que às vezes nós ficamos tão diferentes com a quimio. Eu posso dizer, eu hoje tenho os cabelos compridos, eu na altura fiquei careca, engordei quase 30 quilos. Eu era uma doente de peso, a vários níveis. E então, só que a primeira reação que eu tive, não. Eu perguntei ao médico quanto tempo eu tenho de vida. Eu achava mesmo que ia morrer. Eu achava que não estaria aqui, que não era possível, porque o diagnóstico era mesmo muito pesado. Então, o primeiro internamento foi muito difícil. O segundo, que é quando já me começa a cair o cabelo, o segundo eu olhei e pensei assim, se tu morreres, como é que queres que as pessoas se lembrem de ti? E acho que é aí que a minha vida muda muito. Eu começo-me a tornar outro tipo de doente. A pessoa que eu era, porque é que eu não posso ser a mesma pessoa? Claro que tenho uma vida diferente, claro que não posso... Tive que me privar de algumas coisas, mas não tenho que privar de ser eu própria. Só porque tenho um cancro, só porque a sociedade diz que eu tenho um cancro e coitadinha e... Ai, tenho o destino traçado. Não, eu posso ser a mesma pessoa. E é a partir daí que a minha vida muda muito. E começa a querer comunicar aos Sim. outros essa experiência, não é? Sim, eu iniciei os tratamentos em maio de 2016. A única coisa que eu sempre pedi à minha médica foi os 25 são dedicados ao cancro, os 26, por favor, já não é, que eu tenho mais o que fazer da minha vida. Pronto, era a única coisa que eu lhe pedi. Eu nunca lhe pedi saldo, mas só lhe dizia assim, 25, tudo bem, 26 já é demais. E então, eu termino em fevereiro de 2017 os tratamentos. Sim, eu em agosto faço uma PET e na PET eu estava completamente limpa. Estamos a falar de, em quase 2 meses, eu reagi muito bem aos tratamentos, pois, claro que o meu corpo começou a ficar mais fraco, e então havia todo um protocolo. E como eu me apercebo que aquelas coisas que me tinham contado não era verdade, eu não passava a vida, desculpa, ter-me a vomitar, eu não passava a vida sempre nauseada, eu achei, olha, se calhar isto não é tão mal como me contaram a história do que era tão mal. Claro que não é fácil sair à rua careca, isso é difícil, porque as pessoas não nos veem com... bons olhos. Nós simbolizamos o que as pessoas não querem ver. Nós simbolizamos o mal que existe. E então, essa parte é difícil, mas
O resto não, eu achei que tinha que comunicar essa parte, que é possível sair. Eu saía careca, eu nunca usei peruca, eu nunca usei nada, porque eu achava que se uma pessoa sai à rua, imagina, gordinha, com celulite, porquê é que eu não posso sair careca? É absurdo, eu estou-me a privar pelos outros, não estou. Eu, se usasse uma peruca era porque, ai, aquela senhora vai dizer que eu tenho cancro. Mas não, a senhora até é gordinha e também sai e mostra a barriga, porquê é que eu não posso mostrar a minha careca? Eu sempre tive essa atitude e a partir daí eu decidi ter um blog e contar que é possível viver com cancro. É possível fazer, eu fazia a minha vida toda normal. E sente, Gabriela, desculpa interromper, sente que de facto tem ajudado? Essa comunicação tem tido espelho para ajudar outras pessoas a lidar com a doença? Sim, Filipe, eu tenho tido a sorte, eu acho que, e isto é um bocado que eu acredito que o cancro veio para a minha vida não só por vir, o cancro teve que vir por algum motivo. Claro que eu cresci muito, eu mudei muita coisa que eu achava que não tinha tanto que lidar, eu aprendi a aproveitar cada momento, porque o facto, eu passei muito tempo a ter medo de fechar os olhos e não voltar a abrir os olhos. Isso é uma angústia. Eu todos os dias adormecia e não sabia se voltava a acordar. E hoje, poderes dormir, sabes que amanhã acordas, é fantástico, é uma liberdade. Então eu sinto que o meu trabalho ajuda um bocadinho as pessoas a perceber que eu estou aqui. Claro que ao início foi difícil, tá? Quando a primeira vez que uma pessoa olha para mim e não me vê como uma miúda que tem cancro, foi super estranho para mim, porque durante um ano era essa a imagem que toda a gente dizia. Ela tem cancro. Até que, pronto, eu tenho tido vários projetos. Eu tenho um com o Fundo IMM Laço, que é uma exposição que percorreu o país norte a sul. Tivemos em vários pontos, que se chama Cancro, a História que nos une. São 12 mulheres que sobreviveram a cancros muito difíceis e estão cá e contam todas uma história. E eu quero mostrar às pessoas, eu cada vez quero mais que as pessoas percebam que o cancro pode ter cura. Podemos ter mais. Por que não acreditar na cura? Porquê é que temos que apontar o dedo? Ai, tenho um cancro, está condenada. Não, eu senti isso na pele. Eu fui muito vítima de preconceito, porque me quis assumir. E então, pronto, eu pensei, olha, pode ser que possa mudar o mundo. Eu acredito muito que podemos mudar o mundo e eu acho que é por aqui que estamos aqui hoje. Então, pronto, foi isto em outubro de 2016. Eu lanço o blog e pronto, e até hoje ele sobrevive. Deixa-me perguntar aqui ao professor, ao Dr. Luís Costa, se a maioria dos doentes que encontra tem esta atitude positiva ou a maioria tem uma atitude mais negativa perante a doença? Eu não classifico os doentes desse ponto de vista. Quer dizer, acho que os doentes... Eu estou a dizer isto, não estou a responder ao lado. Estou a responder mesmo... Estou a aprender que devo imenso respeito aos doentes. Porque é uma coisa estar de um lado, outra coisa é estar do outro lado. E todas as pessoas que estão do outro lado, seja qual seja a reação... nos pode parecer mais colaborante ou menos colaborante, é a reação que aquela pessoa consegue ter naquele momento. E a nossa obrigação é nós conseguirmos que fazer o melhor nesse contexto. A Gabriela estava a dizer que as pessoas olhavam para ela e... como é que diz? Qual era a expressão que utilizava quando as pessoas olhavam para si? Coitadinho, célebre coitadinha, sabe? Não, o que é que acha que as pessoas tinham, não gostavam de si? Ou não é que não gostavam de si... O que é que acha que as pessoas sentiam quando olhavam para si e que estava sem cabelo e que claramente percebiam que estavam a fazer quimioterapia? A pena. Hã? O sentimento de pena, está a ver? De pena. Sim. Ou medo. Sim. Ou medo. As pessoas têm medo. As pessoas olham para quem? Como é que as pessoas dizem? Medo de morte. Medo. E nós temos uma reação relativamente a isto. Qualquer pessoa temos uma reação relativamente a isto. Nós não damos conta de fazer uma coisa que é desagradável. Nós não damos conta que hoje é o primeiro dia do resto da nossa vida. Há uma canção assim de Sérgio Godinho, não é? Nós não sabemos, mas eu, quando tenho uma doença de cancro, sente que o calendário mudou. Pode curar, mas percebeu que o calendário existe. Coisa que as outras pessoas, habitualmente, nós não pensamos no calendário. Tem uma sensação. As pessoas que tiveram cancro e que se curaram, eu sou feliz, têm um sentido da riqueza da vida muito maior que as outras pessoas. É completamente diferente. Eu vou descrever. É tão bonito acordar, vou saber que outro dia vou acordar e vou abrir os olhos. Isto é tão fantástico. Eu acho que é importante que nós percebamos que tudo o que nós façamos, quer como médico na decisão, na ciência, tudo, nós queremos contribuir para esses pequenos momentos da vida das pessoas. E se calhar, Bruno, perguntava-lhe agora, a investigação de ponta nesta área, enfim, nunca teve tanto investimento. O que é que hoje há de esperançoso naquilo que têm sido as descobertas, os avanços? O que é que nós podemos contar num futuro próximo no combate a esta doença? Há imensa coisa. Por exemplo, eu falava da imunoterapia e dos avanços que houve com
nesta última década, mas há muita coisa em investigação que mostra que nós temos uma grande mudança de imunoterapia, uma mudança de paradigma, é que o tratamento do cancro era essencialmente alvejar o tumor. E a imunoterapia é modelar o sistema imunitário, as defesas imunitárias que são tão eficazes contra a infecção em geral, e torná-las eficazes a combater o cancro. E agora ainda há um outro componente todo, que é este microambiente que o tumor tem, que não é só as células imunitárias e não só as células tumorais, mas uma série de outros componentes, de fibroblastos, de uma série de outros tipos celulares, todos eles manejáveis, manipuláveis, todos eles são alvos terapêuticos futuros. E, por exemplo, imunoterapia que não estava a funcionar em cancro da mama e que não está a funcionar bem em doentes, em modelos animais, com combinações com outras moléculas que estão no ambiente, fazem com que a imunoterapia que ainda não funciona em doentes cure o animal. E, portanto, é esta perspectiva constante. Cada dia que abrimos uma revista científica de topo, temos novas descobertas no cancro. Não há nenhuma outra área que tenha tantos artigos científicos nas Natures, nas Sciences, nem todas as melhores revistas científicas. Isto mostra, por um lado, um envolvimento geral da comunidade e da comunidade científica na investigação do cancro. Portanto, a esperança científica é muito forte. O que é que falta para controlarmos a doença? Não falta todos os... Lá está, é que não é uma doença, são estas doenças todas. Porque o melanoma metastático, em 10 anos, foi gigantesco a melhoria. No cancro do pulmão, em alguns subtipos, também há uma grande melhoria. E estou a falar, por exemplo, naqueles que a imunoterapia tem feito mais diferença. Mas falámos em cancros do mais agressivo possível, que as pessoas pensam, pâncreas. Não há soluções. O que é que falta para termos imunoterapia ou outras terapias eficazes no pâncreas? Se soubéssemos, já tínhamos. Portanto, a pergunta, que é o que traz aqui o IMM, nós só sabemos a pergunta. Quando perguntam o que é que falta, é todo o percurso que é o método científico e a procura da resposta que vai dar essa resposta. Eu ainda não sei qual é. E uma pergunta que pode parecer algo incómoda, mas falta também dinheiro para investigar. Se houvesse mais dinheiro para investigar, estaríamos... Falta sempre, não é? Sempre, sempre. Quanto mais dinheiro, melhor. Para investigar, inclusive. E temos a noção disso, não é? E há alguns sistemas científicos que investem mais que outros. E há alguns que definem o cancro como uma prioridade. Nos Estados Unidos já houve esta noção. Por exemplo, no sistema científico português não há uma prioridade no cancro como tal. A saúde é uma das prioridades, mas o cancro não está single point, não está isolado como uma prioridade maior. É capaz de mudar. É capaz de mudar, mas ainda não mudou. Mas tudo isso vem com... É uma questão difícil. Porque todos os doentes que estão do outro lado, não cancro, vão se questionar porque é que a minha doença não é uma prioridade. E temos doenças crónicas, não é? É capaz de mudar, porque ontem estive numa reunião com o professor Peter Barros, que neste momento é embaixador na Comissão Europeia para as Missões de Cancro. Portanto, a comissária... Neste momento, os 5 temas que considerou prioritários para missões na Europa têm a ver com o ambiente, uhum. Têm a ver com os mares. Curiosamente, a única doença que está lá é cancro. E a pergunta que colocaram é, deem ideias sobre quais são as questões que são importantes nós debatermos para conseguirmos melhorar, diminuir a mortalidade por cancro. Portanto, vai haver uma aposta grande da Europa em termos de dar mais fundos, mas não só dar mais fundos, nós temos mais estratégia também. Aqui a grande questão é, o Bruno diz, é verdade, não há, nunca saíram tantos artigos na Nature, na Science e nas outras muitas entrevistas sobre cancro. A pergunta é, como é que nós vamos conseguir converter tudo isso em algo que permita às pessoas abrir novamente os olhos outro dia de manhã? Como é que nós transformamos rapidamente estas descobertas da bancada em algo que se torna muito interessante para utilizarmos os clientes? Isso é um percurso. Doutor, permita-me agora divagar um bocadinho para outro tema. Pegando nesta questão que o Bruno e também o Sr. abordaram, nunca houve tantos artigos, tantas notícias em torno do cancro. Isso, por outro lado, pode levar os doentes, de alguma maneira, a terem falsas ilusões, pesquisarem falsas informações na internet, que circulam, como sabemos. Qual é o perigo deste excesso de informação não controlada na internet, acessível a todos hoje em dia? Uma coisa é a informação... Pois é verdade, tem razão. Eu estava quase tentado a perguntar aqui à Gabriela. Posso fazer um pouquinho do seu papel? Sim. Posso? Gabriela. Gabriela, fez pesquisas na internet quando soube diagnóstico ou não? Olha, não. Eu sou aquela pessoa que... Eu quanto menos sabia, menos eu queria. Eu nunca fui aquela pessoa de...
de ir à internet e pesquisar. E o seu namorado? Ah, o meu namorado sabe tudo. Tirou quase um doutoramento. Eu falava com o namorado. Porque ele perguntava, eu lembro perfeitamente o Rodrigo ligar-me e dizer: Gabi, quantas doses estás a levar hoje? Eu pensei assim: Rodrigo, por favor, quero lá saber quantas doses eu. Não, nunca. Eu sempre tive uma. Eu fui pesquisar uma vez, apenas. Aquilo foi tão estranho que eu não percebia nada do que dizia, que pensei assim: ai não. Há coisas, quanto menos eu souber, menos. Eu vou ser mais feliz se eu for ignorante. Eu não fui aquela doente que quis saber de tudo. Não, bastava-me saber o básico. Olha, só para ter noção, quando eu era despreocupada, há uma vez que a minha médica chega ao quarto e diz assim: oh Gabi, já viste, falta pouco para acabares. E eu disse: a sério? Mas eu não tenho mais quatro. Ela disse: não, minha querida, se tivesse mais quatro ciclos não aguentarias. Eu já estava quase a terminar e eu nem sabia que os ciclos estavam quase a acabar. Eu fui aquela doente um bocado desprendida. Mas havia alguém. Quer dizer, hoje em dia, quase sempre alguém que vai aceder à informação. Sim. Eu, se estivesse no lugar do médico que fez um trabalho excelente com a Gabriela, uma das minhas preocupações aos 25 anos de idade é garantir, numa pessoa que é curável com o tratamento, garantir a aderência, a adesão. Garantir que esta pessoa não se vai perder porque, por acaso, entrou no site errado e que teve uma informação qualquer, porque é uma floresta, já alguém andou aqui a aprender a apanhar cogumelos. Sabem que há uns que podem se comer, há outros que não se podem comer. Pronto, é preciso ter cuidado. Portanto, às vezes pode sentar num site que pode ter extremamente disruptivo em termos de informação. Mas deixe-me interromper. Um caso limite de pessoas que desistem de serem tratadas? Pode acontecer. Já aconteceu ao seu doutor? Não, isto não, mas já me aconteceu. Vou dar o exemplo de uma outra doente. Não é? Sei lá, no caso de câncer da mama, nós precisamos muitas vezes de ver se o gânglio que está na axila, do lado do cancro, se está ou não está invadido com tumor. E com isso nós decidimos não só quimioterapias, mas também outro tipo de terapêuticas podemos decidir. E é claro que algumas pessoas, isto faz com uma técnica que chamamos ganglion sentinela, não se tira os ganglios todos, senão depois há um grande risco da pessoa ficar com o braço muito inchado. Um enfedema, não é? Já viram algumas pessoas com isso. E uma doente minha, que por acaso até entrou num ensaio clínico, porque já podemos falar no ensaio clínico, eu disse assim: você deve entrar no ensaio clínico, por acaso esse ensaio foi positivo, e ela foi uma das minhas que me beneficiou muito de ter participado no ensaio clínico, mas você tem que ser operada, disse-lhe eu a ela. Você tem que ser operada, disse assim, você tem que ser operada. E nós temos que ver como é que está a axila. E ela disse assim: não, eu a axila não deixo mexer. Porquê que a axila não deixa mexer? O marido parecia uma pessoa muito sensada, não era ele que ia influenciar, os filhos ainda eram pequenos. Eu tinha que perceber porquê que ela não deixava que mexesse na axila. Depois percebi, falando um bocadinho mais com ela, que era um blog, ou um sítio onde ela ia, com umas amigas que diziam assim: olha, a mim mexeram-me na axila, olha o que aconteceu, o braço. Uma foto que é posta no Facebook, eu por acaso não tenho Facebook, uma foto que é posta no Facebook em que não vejo as pessoas sendo, pode influenciar. Porque, sim, isso pode acontecer em 1% dos casos. Mas o que é importante é perceber que nós sabemos como é que está o gangue na axila, ajuda-nos a curar muitas pessoas. Mas só para dizer que isso às vezes pode ser... Nós temos é que entender, neste regime de comunicação com o doente, é porque é que esta pessoa está a pôr esta pergunta, porque é que está a duvidar. A maior parte das pessoas que, quando querem procurar coisas alternativas, querem ajudar. Particularmente quando nós não conseguimos curar os doentes. Eu tenho cada vez mais respeito pelos doentes. As pessoas, quando querem fazer coisas alternativas, a mensagem que nos estão a dizer é: isto está difícil, eu também quero ajudar. Quer procurar coisas. Portanto, nós temos que, num regime de. Num registro de honestidade, dizermos o que é que nós vamos fazer, tudo que nós vamos procurar, e dizer que nós também queremos ajudar e que também vamos procurar estudar melhor o caso. A importância também da família estar presente para poder também, de alguma forma, orientar. E é importante que nós também vamos estudar o caso. Que há uma coisa que nós temos esquecido, de alguma forma, que é o mundo está tão acelerado, nós temos tantos doentes para ver, que nós sabemos quais são os protocolos, mas às vezes não temos tanto tempo para estudar cada um dos casos. Para a audiência perceber, Luís, quanto tempo é que tem para cada doente? Quando vão a uma consulta? Eu, como diretor de serviço, esta pergunta. Eu, como diretor de serviço, sou privilegiado, não é? Porque não sou. Nós, na Ordem dos Médicos, dissemos que para primeiras consultas devia ser uma hora, para segundas consultas, meia hora. E chega? Para alguns doentes pode não chegar, claramente. Eu não sei se no dia em que a Gabriela soube que tinha, se uma hora chegava. Não sei.
Olha, não sei, eu só ouvi a médica para aí 10 minutos, por isso o resto quem ouviu foi... Não, não sei, mas já não sei chegar. E, portanto, meia hora em termos gerais, eu posso dizer que para a maior parte dos doentes, sei lá, vai no terceiro ciclo de quimioterapia, está tudo a correr bem, chega perfeitamente, as análises estão bem. Agora imagina que a doença piorou ao terceiro ciclo e que nós temos que olhar outra vez para as imagens do TAC, falar com o colega de imagiologia, ir ver se há um ensaio clínico aberto ou não para entrar neste doente, meia hora não chega. Portanto, isto é muito difícil de computabilizar-se desta maneira e de colocar. Portanto, mas seja como for, o que está a acontecer neste momento é overbooking. A maior parte dos médicos, o Sistema Nacional de Saúde, estão a ver doentes em menos tempo porque estão sob uma pressão de ver muitos doentes. Isso é péssimo para a qualidade. É péssimo. Sendo que a qualidade tem vindo a diminuir. Claro, corre risco. Quer dizer, nós tentamos colmatar isto com muita experiência das pessoas, trabalhar em equipa, com muito estudo prévio, uma formação exigente, mas corre-se. Ter menos tempo é ser péssimo. É péssimo, é sempre mau, porque nós não só não temos tanto tempo para analisar as coisas, temos menos tempo para ouvir os doentes, que é muito importante ouvir os doentes. Às vezes os doentes podem nos alertar um sintoma que pode ser importante, nós irmos investigar, para observar o doente. Olha, para aí, se temos uma dúvida, imagina que a Gabriela dizia assim, doutor, eu estou a ter uma dificuldade enorme quando como isto, sinto um sabor completamente diferente. Sei lá, se devíamos saber a limão e sabe mamel. Eu inventei uma coisa agora, mas imaginemos que ele dizia isto. O que é que eu disse? Bom, não é da doença, se calhar é de um dos medicamentos que eu estou a dar. Eu tinha que ir fazer uma pesquisa bibliográfica aturada para tentar perceber se há algum medicamento que faz destrução de sabor e se eu poderia ou não podia. Se é um medicamento da química, eu não posso tirar, mas se calhar é um daqueles outros medicamentos associados que eu dou para ela dormir melhor, já podia tirar e mudar por outro. Isto exige tempo. Nós não temos tempo para isso. Esses pequenos detalhes. Bruno, uma dúvida que me assiste é de tentar perceber se os investigadores hoje em dia têm acesso aos doentes ou estão hermeticamente fechados nos seus laboratórios, nas suas pesquisas aturadas e esquecem-se por vezes da parte da realidade clínica. Vocês têm necessidade de falar com os doentes, conhecer-lhes as histórias, perceber as reações a determinadas terapias, enfim. Uhum. Qual é essa dinâmica? Se é que ela existe? Portanto, há pesquisa e investigação em dois grandes fóruns e muita interseção, mas um investigador do tipo clínico como o Luís Costa está constantemente a ver doentes, não só na prática clínica, mas a sua própria investigação vem dos doentes para a bancada. Investigadores mais básicos, como eu, translação, nós muitas vezes o doente para nós é uma amostra. E, portanto, o que nos chega ao laboratório é a amostra do tecido ou do tumor ou do sangue que vamos analisar e usar na investigação. Portanto, nós nunca vemos a cara por trás desse doente. Mas isso pode ajudar bastante. Porque há várias formas de fazer a investigação e, ao mesmo tempo, aquele que é suposto ver o doente deve conhecer ao máximo o doente e ouvi-lo e ajudá-lo. Aquele que tem de estar distante do doente para olhar para as moléculas e das moléculas fazer o milagre científico, é melhor não ter uma cara associada. Esta cara associada que temos agora aqui hoje, que é a Gabriela, pode ajudar de alguma forma... Para a motivação, sem dúvida. Sobretudo a motivação, mas essa motivação, quando eu decidi trabalhar nesta área, e qualquer pessoa que trabalhe nesta área, obviamente sabe bastante sobre o ambiente e sobre o tema de cancro e das pessoas que sofrem. E para mais, todos nós conhecemos mais diretamente ou um bocadinho mais indiretamente, se tivermos essa sorte, pessoas com cancro nas nossas famílias, nos nossos amigos, e cada vez mais, infelizmente, mas também felizmente será assim, porque cada vez vamos viver mais e, portanto, cada vez mais será uma inevitabilidade termos pessoas com cancro nos nossos conhecidos. E, portanto, essa motivação, conhecer essas caras, só nos leva mais depressa para o laboratório, mas não precisamos continuar a ver as caras ao fazer a investigação. Isso será importante para as caras, para os doentes, terem acesso a este conhecimento mais puro que a ciência lhes dá. Sem dúvida, acho que para entender sim. Melhor a doença e é para isso que também melhor. Estas conversas servem, não é? E toda a comunicação social, a que pertence. Mas a comunicação social em particular é, obviamente, como muitas coisas, um palco com dois bicos, não é? E quando falávamos de fake news e da informação excessiva, muitas vezes deformadora, a própria imunoterapia teve há cerca de uma década, não sei se lembram, muitas notícias e um programa na televisão sobre o caso Safira, que eram umas células imunitárias que salvavam e curavam o cancro, e houve uma celeuma enorme à volta da investigação que não era bem controlada,
que o médico em causa não fazia as coisas de um ponto de vista científico e havia mesmo ali um engano, claro, aos doentes que iam ser tratados na Alemanha e, portanto, é muito perigoso e, portanto, tem de ser a boa informação. Por isso é que estes artigos científicos que eu falava das melhores revistas, isso é boa informação e dão uma boa esperança. Os blogs, os Facebooks, etc., depende. Blogs de pessoas que contam a verdade, sim. Os que não contam a verdade, não. Da importância da comunicação filtrada e também da comunicação de quem passa por estes problemas na primeira pessoa, como é o caso da Gabriela, que vai de norte a sul do país comunicar a sua experiência e levar o quê às pessoas, Gabriela? Eu acho que levo esperança. E porque mesmo quem não passe, eu acho que o problema é que nós queixamos-nos por tudo na vida. Queixamos-nos porque o nosso chefe não nos aumenta, porque o nosso chefe é chato, porque o nosso marido não faz nada em casa. Queixamos-nos por tudo. E quando a vida não nos deixa queixar, que é o que acontece, eu acho que quando nós temos um cancro, nós somos postas à prova. Eu às vezes digo, claro que eu não agradeço ter um cancro, mas eu agradeço ao cancro ter-me dado a oportunidade de eu viver. Porque nós sobrevivemos, nós naturalmente sobrevivemos no nosso dia-a-dia, porque nada, nós não somos plenamente felizes. E quando a vida te dá uma segunda oportunidade, eu acredito muito nisto, que a vida deu-me uma segunda oportunidade, e desta vez eu não posso falhar com a vida porque estou a ter uma segunda vida. E há pessoas que não têm essa hipótese. E eu acho que é isso que eu levo às pessoas. É, eu preciso de uma segunda vida para fazer com que esta minha vida tenha que valer a pena. Tem que valer a pena. E eu acho que é isso que eu levo às pessoas. Acho que é o que o meu blog transmite. Eu acho que tudo o que as pessoas... Eu não sou aquela pessoa, nunca fui derrotista, pessimista. Claro que eu passei por momentos complicados. Claro que não é fácil, porque o problema é que tudo é um tabu. Não se fala do sexo no doente oncológico, não se fala, principalmente não se fala do pós-quimio. Eu acho que fala-se muito no processo de quimio, tu sabes que é isso. E quando tu passas uma vida, quase um ano ou dois anos, sempre com aquela rotina, deixas aquela rotina, e agora? E agora? Eu lembro-me, quando eu já deixei de ir um mês inteiro sem ir ao hospital, para mim já era assustador. E agora? E agora o que é? Porque aparecia uma borbulha, eu já achava que era um gânglio. Pronto, é estas coisas, tu de repente não sabes o que é uma vida normal. E as pessoas às vezes eu acho que se esquecem muito do voltar a viver para um doente oncológico. Não é fácil, e eu acredito muito nisto, e eu passei por isto, pela fase de retomar, de voltar. Olha, o mundo laboral não está preparado para receber os doentes oncológicos depois de estarem tanto tempo parados. O facto de tu veres que algumas capacidades que tu demoras a adquirir outra vez... Estás muito tempo parado, porque se calhar o quanto tu antes corrias 10 km, agora para fazeres uma caminhada de 100 metros já é complicado. E saber esperar por pequenos passos, acho que às vezes torna-se complicado. Gabriela, uma questão interessante, essa do mercado de trabalho. Porquê é que sente que não está preparado para... Olha, em primeiro lugar, eu lembro-me da primeira vez que eu tentei voltar ao mercado de trabalho. Não quis voltar ao meu trabalho antigo e eu enviei o currículo e esqueci-me de mudar a minha fotografia. Esqueci-me, nem me lembro. Hein? E eu lembro-me que o senhor chama-me e diz assim, olha, eu quero esta pessoa que está aqui na fotografia, não quero esta que está à minha frente. Eu tinha o cabelo curto, eu tinha mais de 30 quilos em cima e eu sou formada em comunicação e marketing. E eu disse, olha, pois bem, essa vai ter que ir procurar lá no Zuc, que ela deve ter ficado perdida. O que é que eu ia dizer ao senhor? Não podia fazer mais nada. E vim-me embora. Só que eu tive essa atitude. Se calhar outra pessoa ficava a pensar... Eu nunca mais vou voltar a ser a mesma pessoa. Há um entrave muito grande. Eu acho que a sociedade não está preparada. É por aí que eu acho que cada vez que tu falas, o facto de dizer assim, é normal que... Eu hoje tenho muito poucas... Eu não tenho muitas lesões da quimio. A pior... Não é a pior. Se calhar que eu fiquei mais... Eu fiquei infértil. Eu fiz a preservação. Foi uma das coisas que o médico sempre me alertou. A minha médica disse-me que eu podia... ficar infértil, eu fiz a preservação. Só que isso foi a única coisa, se calhar. E pronto, o voltar, hoje o meu corpo se calhar não reage tão bem ao meu emagrecimento, isto foram fases, mas eu acho que sempre soube esperar. Só que o mundo laboral não, às vezes é cruel. Eu tenho uma incapacidade de 60% até 2021. Tens que explicar, a pessoa contrata, e tu olha para ti e diz-me assim. Onde está a sua incapacidade? E tu dizes, tive um cancro e a pessoa pensa, ai, esta vai-me passar a vida no hospital, já não a quero cá. São coisas naturais. É preciso reeducar a sociedade. É. Doutor Luís, o que é que é preciso fazer? É preciso comunicar mais? Isto é verdade. Não, é preciso uma questão de honestidade, não é? Da sociedade. A sociedade ser honesta para
com as pessoas. Não pode dizer que nós queremos tratar as pessoas com cancro e depois não damos hipótese às pessoas voltarem ao seu trabalho de ser reinseridas. Isso é que é verdade, quer dizer. Essa cena, aquilo que ela contou, eu vi em muitas outras doentes, até no mundo do jornalismo. Exatamente, a minha vida. Não serem aceitos num sítio onde trabalhavam como jornalistas porque tinham tido cancro. Como é que é possível que os jornalistas façam isto? As jornalistas. Pronto. É uma questão de necessidade. Pronto. Nós temos uma questão de valores e uma questão de necessidade. Acho que é importante que a sociedade, e nós temos de dar voz à sociedade e às pessoas que, neste caso, precisam de ser apoiadas, não é só para terem os medicamentos que devem, não é só para terem os apoios que são necessários, para terem também os médicos com o tempo necessário para dedicar, não só médicos, médicos, enfermeiros, toda a gente, para terem acesso à ciência e à investigação, aos ensaios que devem ter. Eu acabo de vir, estive em Porto hoje, estive em Braga, com o Conselho de Administração do meu hospital, a tentarmos analisar qual é o modelo, o melhor modelo que criámos, uma estrutura rápida para ensaios clínicos. Portanto, eu estou neste momento a labutar fortemente para que consiga ter uma unidade de fase 1, de ensaios de fase 1, no meu centro hospital de Lisboa Norte, em que um consórcio internacional me disse, identificou, nós queremos montar isso consigo, até pagam a construção do edifício, mas está tudo muito difícil porque este é um país complicado, muito difícil, pronto, muito difícil, pronto, estamos a falar, teria oportunidade para doentes que tivessem escapado aos tratamentos standards, linfomas ou linfomas, que é que se chama, terem de testar medicamentos pela primeira vez em seres humanos. Portanto, este consórcio testou pela primeira vez num ser humano a imunoterapia que o Bruno estava a falar. Portanto, e está a ver, o que eu quero dizer, há muita coisa a fazer na sociedade que tem a ver também com precisão política, quer dizer, nós estamos a viver num mundo, numa sociedade, que temos democracia em termos de, se eu fosse inconveniente a dizer isso, mas enfim, em termos de podemos votar, mas nós não temos planos estruturantes, quer dizer, tudo o que está a ser decidido é para daqui a 3 anos, 4 ou 5 anos, já para as próximas eleições. Nós precisamos de planos estruturantes, nós precisamos de saber o que é que nós precisamos para estar daqui a 5, 7, 10 anos, cada vez melhores a nível da investigação, cada vez melhores em termos de mortalidade de cancro, não deixar perder a oportunidade de cura àqueles que podem conseguir ter cura, dar oportunidade de acesso a novos tratamentos àqueles que neste momento não têm cura. Precisamos de um plano estruturado. E neste momento é difícil porque vivemos todos muito numa decisão a curto prazo. Não é quem está à frente do doente, não é quem está na bancada da ciência, mas é quem está a nível da decisão política, vive num ciclo muito mais curto. E vocês, os jornalistas, têm responsabilidade nisso. Sem dúvida. Mas fugindo à questão. Porque eles estão muito mais preocupados com aquilo que sai nas notícias, claro, do que aquilo. Assim, e as pessoas votam muito com base naquilo que sai nas notícias. Quando começar a haver muito mais coisas estruturantes, em termos de saber porque é que isto não foi feito, já devia ter sido feito, etc, etc, o que é que era preciso para isto conseguir, eu acho que o quarto poder devia estar muito mais ativo em termos de. Não me importa se é o Partido A, se é o Partido B, se é o Governo, quem quer que seja. Mas temos estruturantes, nós precisamos de planos estruturantes. Mas só para dizer que os jornalistas até têm dado tempo de antena quando tu estás a criticar o Sistema Nacional de Saúde. Mas é preciso ter muitas facas nas costas. Se houver críticas, vai haver tempo de antena. Mas isso é verdade, toda a gente concorda com isto. Mas por vezes, se calhar, há dificuldade em criticar. São transmitidas em direto. Há medo em criticar? Não, mas eu não vou entrar por aí. Talvez por aí, se calhar, claro, não há tanto tempo de antena. Claro, com certeza que há, mas não vou entrar por aí, não vale a pena, não vai estar aqui a fazer aquilo. Pois é, uma discussão. Mas o tema hoje é outro. Pegando aqui nessa questão que aborda, e o Bruno, que viaja o mundo inteiro para comunicar a sua ciência e para aprender com os outros países, das experiências que eles nos podem dar, nós somos assim tão diferentes dos outros, e vamos circunscrevermos aqui à Europa, estão mais avançados noutros locais da Europa, nós até estamos avançados, mas não acreditamos em nós. Como é que estamos em comparação com outros países? Se é que podes fazer essa radiografia. Em termos de investigação ou investigação de investigação e na forma como olhamos para a doença e a tratar. O Luís também poderá até mais do ponto de vista de falar de outros sistemas nacionais de saúde e como eles respondem à necessidade dos doentes com cancro. Do lado da investigação, nós não estamos atrás, claramente não estamos atrás. E a forma como olhamos para a ciência, para o cancro, a ciência, como tens claramente a noção e acho que a audiência também, não tem nacionalidades, não é? É completamente, das poucas atividades, talvez, que não tem mesmo nacionalidade. Tem
em termos de financiamentos que vêm do Orçamento de Estado. Mas nós fazemos a ciência com colaboradores de outros países, nós estamos circunscritos aos nossos institutos, aos nossos países. Portanto, é de tal forma internacional que, por exemplo, qualquer artigo que eu produza tem estrangeiros e, portanto, por definição, estamos a normalizar-nos no nosso conhecimento, estamos a partilhar constantemente. E não acho que Portugal esteja de todo isolado, já passaram bastantes décadas desde a nossa adesão à comunidade europeia, talvez antes disso sim, mas estamos completamente a par dos outros, quer na nossa compreensão da doença, quer na forma como nos movemos para arranjar mais alternativas. Agora, onde é mais difícil é termos os mesmos acessos em alguns casos. Que tipos de artigos é que são publicados? Vamos falar de cancro, está bem? A investigação básica, a produção em Portugal melhorou muito desde do ministro Mariano Gago. Quer dizer, Mário Centeno, por engano. Mariano Gago, não foi bem o caso. Mariano Gago, sim, aumentou imenso a produção científica. Houve muita produção, sobretudo, a nível da investigação básica. Melhorou alguma coisa na investigação clínica? Quando eu digo, não temos maus clínicos. Acho que temos muito bons clínicos. Mas na investigação clínica não teve a mesma ritmo de crescimento como teve na investigação básica. Suponho que concordas comigo. Sim, sem dúvida. Porquê? Porque a investigação clínica pressupõe um conjunto de estruturas. Pressupõe que haja locais onde nós possamos receber os doentes, coordenadores de estudo, uma estrutura de aprovação rápida dos ensaios clínicos. A gente não faz ensaios clínicos sozinhos, faz isto em colaboração com a Espanha, Inglaterra, tal, tal, portanto, para nós participarmos disso, para termos um grande nível de recrutamento, para estarmos nas grandes publicações, nós temos de ter uma estrutura que seja muito ágil do ponto de vista de Portugal. E é muito importante colocar em marcha os ensaios clínicos. Com certeza. E fazer é a melhor maneira de fazer aproximar a ciência do doente. E é complicado. A ciência aproxima-se do doente de duas maneiras. Uma, com coisas que já estão aprovadas claramente e, portanto, Gabriela, tens esta doença, mas nós temos hipótese de curar, vamos fazer estes ciclos e se calhar vai tudo correr bem, ok? Ou, muito bem, para curar, vai participar neste ensaio, mas também tem que escrever o gangue, etc, etc, etc. E depois há ensaios, os ensaios têm diferentes fases, não é? Há ensaios na fase mais precoce, fase 1, fase 2, é quando nós estamos a testar medicamentos de novo nos doentes. Portanto, sei lá, nós para a semana vamos ter numa doente no ensaio fase 1, com cancro gástrico metastizado, que não é curável hoje em dia, pela primeira vez uma combinação, vou dizer aqui um palavrão, não palavrão, o que se pode dizer, pembrolizumab, que ele sabe muito bem o que é um antigo PD-1, mais TIGIT. Mais uma terapêutica nova, completamente imunoterapia. E, portanto, isto são para aí 100 a 200 doentes no mundo inteiro. E nós, em Santa Maria, vamos meter um doente aqui. Para esta doente, que já estava no fim da linha de todos os tratamentos de cancro gástrico, mas que ainda está a trabalhar, trabalha numa farmácia, que ainda fez o arroz de pato para a família no Natal, que eu sei que fez, etc, etc, etc. E, portanto, tem condições para participar, não sei se vai resultar. Deus queira que resulte. Não sei se vai resultar. Mas é uma oportunidade para ela. Quer dizer, nós, isto é dar esperança às pessoas também. E dar esperança e aumentamos o conhecimento, porque se este resultado, se ela for um caso positivo, mais os casos de carcinoma gástrico que está a haver no resto do mundo, mais os do pulmão, mais os do cólon, etc, etc, pode haver uma nova combinação para ser aprovada para daqui a 3 anos estar disponível para os outros doentes. Percebe? Quer dizer, há um percurso que se faz desde a descoberta no laboratório até que se teste nos doentes. Portanto, primeiro testa-se nos animais, depois testa-se nos seres humanos, com um determinado percurso de segurança, mas todos nós temos que participar nisto, para que tenhamos resultados o mais rapidamente possíveis, para de forma que aquilo que se descobriu na bancada seja uma realidade para as pessoas. E é um processo muito complexo e muitas vezes demorado. Não sabemos como é que funciona. Quer dizer, nós só precisamos é que pôr em prática, é que deixem pôr as coisas em prática. Vou dizer agora uma coisa, pronto, que vocês ficam a saber, acho eu. Países, em termos de ensaios clínicos, que estão no topo são Estados Unidos. Segundo, quem quer adivinhar? China. Terceiro, Espanha. Espanha que não teve governo há 2 anos. Se calhar é essa a razão. Espanha. Perceberam de imediato como é que tinham que fazer, criar, neste momento, Espanha está em terceiro lugar. Portanto, e eu disse isso hoje ao meu diretor do Conselho de Administração, quando fomos visitar o centro em Braga e fomos no IPO do Porto. Nós precisamos é que nos deixem organizar as coisas, que nos deixem dizer assim, sim senhor, pode montar isto. A lei permite, etc, etc, para montar isto. Nós precisamos é só que
que nos deem empowerment para poder fazer as coisas. Percebe? Nós temos pessoas capazes de o poder fazer. Contratar pessoas, obviamente, são necessárias para isso, fazer esse tipo de investimento, não é? Esse caso sugeria darmos agora o poder, usando as suas palavras, à audiência, que certamente há aqui perguntas que querem ser feitas. Eu há pouco ouvi alguém a querer entrar aqui na conversa e propunha que fizessem perguntas aqui. Está aqui um... Só um minuto, vou-lhe pedir só um segundo que venha o microfone para podermos ouvi-la melhor. Pronto, é uma questão simples, quer dizer que é muito complicada, de facto. Eu ouvi o professor Luís Costa dizer que havia agora uma tendência para saber o que há nos mares, as poluições disto, daquilo, etc. Quer dizer, tudo isso, no fim de contas, acaba por ser também uma espécie de grande entrave exatamente às toxinas, às toxicidades, a todo o aspecto que envolve, claro, que envolve o cancro, que deve ser possivelmente também uma das coisas que vai ser, se calhar, muito implementada em relação, em termos que agora se fala muito, das reciclagens. Sim. Portanto, a reciclagem para isto, a reciclagem para aquilo, etc. Há uma coisa que me incomoda, que é, porquê é que não se pensa que é preciso reciclar o homem? Porque se o homem for reciclado, e ele é reciclável, possivelmente as reciclagens todas no mundo iriam ser muito mais fáceis. Porque ele iria tomar consciência, na verdade, de que é necessário fazer isso, e ia tomar a consciência, consciencializando-se de que ele mesmo tem que ser o indivíduo mais, como é que eu vou dizer, mais apropriado para conseguir que essas reciclagens sejam feitas. E as reciclagens, todas elas, desde a terra até ao ar, até ao mar, todas elas têm que ser feitas. Mas a mim parece-me que estão muito ainda muito apagadas em relação a tudo aquilo que é necessário. Faz um bocadinho o tema, mas... Sim, não, mas pronto, eu não percebo reciclar homens, não sei como é que se faz isso. Não, é muito fácil. Pronto. É fácil. É. Porque se nós pensarmos, por exemplo, que o bebê pratica a sua neuroplasticidade desde que nasce, até há uns anos em que ele pelo menos começa a fazer as suas brincadeiras. Esse bebê começa a ser, de facto, a ter uma profissão. A profissão dele é só a neuroplasticidade. Porque ele começa por respirar. Começa por comer, portanto tem que mexer os músculos da mímica. Começa por olhar e por ver como é. Tem que mexer os músculos dos olhos. Sim. Todos os músculos da face são exatamente, como nós sabemos, todos aqueles que são Desculpe interrompê-la, mas se calhar centrarmos um pouco naquilo que nos trouxe cá, que é o cancro, não é? Pronto, mas era na realidade... Talvez, se me permite, e acho que vou tentar ir de encontro à sua pergunta. Sim, sim, sim. O que eu estava a dizer é que as missões que estão neste momento definidas pela Comissária Europeia englobam também, obviamente, a parte da ecologia e a parte de uma economia sustentável. E eu lembro-me de ter dito isso ontem ao professor Pita Barros. Dizia assim, professor Pita Barros, para os cancros mais frequentes que nós temos hoje em dia, tendo aqueles que estejam a ver com o tabaco, tendo alguns que têm a ver com infecções, para os cancros mais frequentes, os dois cancros mais frequentes, sabem a ideia quais são os dois cancros mais frequentes? É cancro da mama e cancro da próstata. São os dois cancros mais frequentes. Tem duas coisas, tem uma coisa em comum, que são todos dependentes de hormonas de início. Tem, provavelmente, na sua causa, na sua origem, tem muito a ver com hábitos de vida. Mas não é uma coisa dizer assim, é que se o senhor comer a fruta A e não fizer aquilo B, não, evita esse cancro. Não existe assim. Há 10% que são hereditários, mas a maior parte deles são... Tem a ver com o índice de massa corporal, portanto, com o facto de excesso de peso, mais ou menos atividade física. E eu disse ao professor Pita Barros, se nós queremos, de facto, modificar radicalmente a incidência de cancro, você tem que modificar a economia. Mas estamos nós preparados para viver num mundo em que se anda menos, se calhar, de carro, não sei se é de carro, em que se faz mais exercício físico, em que se come menos, em que não sei o que mais. Será que a economia sustenta-se assim? Em que está tudo tão a... disponível e que nós achamos que... Como é que é possível? Portanto, se calhar temos que estar preparados para que a incidência de cancro não vai diminuir, vamos a não ter mais tecnologia, mais ciência para descobrir mais cedo e para curar. Quais são as opções que nós vamos fazer? Portanto,
Neste aspecto, está a compreender que temos que também nos reciclar nos nossos objetivos. O que é que nós pensamos que vai ser possível? Vamos dar a palavra a mais uma pergunta, faz favor. Boa noite, já é boa noite. Chamo-me Pedro Marques e não tenho cancro, acho eu. Digo acho eu porque o meu pai teve. E é essa a parte que queria contar para perceber que resposta podem dar a essa questão que se calhar importa a muita gente. Fui ao IPO perguntar se faria sentido fazer o teste de genética, probabilidade genética. Eu, por acaso, percebo probabilidade, estudei isso, mas admito que nem toda a gente o entenda. E admito o risco que é dar esse tipo de informação a uma pessoa que não domina o tema e que, portanto, pode entrar em pânico e começar a inventar, como já começou a referir o professor e há pouco, não é? Qual é, deve ser a solução? Não se faz isso porque não há dinheiro? Ou não se faz isso porque há risco das pessoas entrarem em parafuso e fazerem coisas parvas? Ou devia-se fazer isso? Eu vou-lhe dar uma resposta e depois vou pedir ao Bruno se quer também para colaborar, se me permite que é assim. Que é. Eu vou-lhe dar uma resposta que é um tema que eu levo para uma das aulas de Oncobiologia, que vão começar agora em fevereiro, numa das aulas que eu dou aos alunos, pegando num artigo que saiu na Science, que é do grupo do Bert Wolfgang, que trabalha no John Hopkins, foi um dos homens que descobriu a evolução de adenomas para carcinoma de cancro do cólon, portanto, o homem que percebe como é que as lesões pré-malignas podem depois evoluir para malignas. E nesse artigo tinha a ver com a replicação das células stem cells. Portanto, estas células com pluripotenciais que nós temos capazes de renovar os nossos tecidos. Não sei se estava para reciclar pessoas, mas para renovar tecidos. E essas células que nós temos, que são células que nós chamamos em linguagem anglo-saxona stem cells. São estaminais, certo? Estaminais, células estaminais, têm maior ou menor probabilidade de replicação e, em alguns órgãos, naqueles onde há mais cancro, essas células replicam-se mais. Cólon, se quiser, ou por aí fora. Versus, por exemplo, intestino delgado. O intestino delgado é muito raro haver cancros do intestino delgado. Eu vou responder à sua pergunta. Muito raro. E então, como é que eu tento explicar as coisas aos alunos? E eu acho que é uma explicação para nós todos. Que é, todos nós viemos de uma só célula, correto? E em 9 meses, 3 quilos de células. Bem? Uma célula foi capaz de criar milhões e milhões de células, fazer olhos, fazer estômago, fazer coração, fazer o que entender, à medida da perfeição humana. A célula adulta que nós temos na parede do nosso estômago, a produzir ácido clorídrico, tem os mesmos genes da primeira célula. Mas, no entanto, não se comporta como a primeira célula. Não desata a proliferar nem a migrar para fazer outros órgãos. Percebeu a analogia? Se alguma coisa der para o torto nos tais relações de oncogénios ou oncossupressores, as células começam a fazer isso. E começam a proliferar ou vão migrar para outros órgãos. Ora, isto do ponto de vista biológico é algo que é muito complexo. Dito assim, quer dizer que as minhas células adultas, que estão sujeitas ao facto de eu estar a ficar com mais peso, ou ao facto de ter mais stress oxidativo, ou o facto de que, porque elas estão, as minhas células do intestino precisam ser renovadas. Portanto, à medida que há replicação para a renovação, há sempre erro, há probabilidade de erro na replicação. Um dia adquire um erro, outro dia adquire outro, ou mais uns anos adquire outro erro, um dia pode dar um cancro de cólon. Então, como é que é a explicação banal e simples e que vinha neste artigo da Science? É, eu se sair daqui do Porto para viajar até Barcelona, tenho um determinado risco de ter um acidente de carro. Se em vez de ir para Barcelona for para Paris, o meu risco é maior ou menor? É maior. Portanto, as pessoas que viverem mais anos têm maior risco de ter cancro. Não quer dizer que o acidente seja fatal. Pode ser um acidente que não seja fatal. Mas o risco de termos cancro é maior à medida que a nossa vida aumenta. Se eu faço esta viagem de carro a trovejar com um péssimo tempo, provavelmente eu vou ter um acidente aqui, não sei, a seguir aqui logo na fronteira. Portanto, as pessoas que decidem andar a fumar, etc, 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 podem ter o risco de ter um acidente mais cedo. Se eu vou num carro que tem problemas com os travões, ai, caramba, não é? Se calhar vai ser logo aqui, a 50 km que eu posso ter um acidente. Há um conjunto de pessoas, são para aí 10%, que herdam alterações naqueles genes que controlam a expressão dos tais genes iniciais. São os tais ditos cancros hereditários.
São 10% mais ou menos de todos os cancros. Tem os defeitos nos travais. Era muito importante que nós soubéssemos como, através da história clínica, eu não lhe vou perguntar isto assim porque isto não vai fazer aqui nenhuma consulta, que é a idade com que o seu pai teve o cancro, que tipo de cancro é que teve. Nós sabemos, em termos de registro clínico, é um bom exemplo de medicina molecular. Nós sabemos se uma determinada pessoa tem um determinado tipo de cancro no pai, numa determinada idade ou na mãe, e ele também tem, ou o irmão também teve, que há uma certa probabilidade de vir a ter um cancro desses hereditários. Nós sabemos qual é o gene que devemos testar. E depois nós nos dizemos se esse gene estiver alterado, se essa pessoa tem alto risco ou não tem alto risco para ter cancro. Mas depois é a pergunta seguinte, até agora o que é que eu faço? Que eu vou dizer ao doente que tem 70% de probabilidade de vir a ter um cancro da próstata ou um cancro da mama, e agora o que é que eu faço? Portanto, o que é que eu posso oferecer para isto? Portanto, tudo isto tem que ser, porque isto é a verdadeira medicina molecular. Veja, mas acredita que haveria vantagem ou não de fazer estudo? Há vantagens para alguns doentes que estejam bem identificados. Por exemplo, os cancros da mama hereditários, estas pessoas têm, antes dos 50 anos, quase todos cancros da mama. O último caso que eu tive de uma enfermeira que morreu com um cancro de mama foi com 37 anos com um cancro com mutação BRCA2. Portanto, tomara eu que este caso tivesse sido detectado muito mais cedo. 37 anos de idade, ela teve o cancro aos 32, está fora do panorama dos rastreios de cancro. O que é que era preciso que tivesse acontecido? Foi que alguém, médico de família, que tivesse conhecido a história da mãe, a história da irmã, da mãe, etc, etc, vai dizer, calma lá, que se calhar há aqui um cancro hereditário. Que esta viúva tivesse feito o seu teste a partir dos 25 anos de idade e tivesse-me decidido nessa altura ter feito uma mastectomia profilática no trito do cancro da mama, do qual teria vindo a falecer. Há um caso muito conhecido. Não sei se é um caso de como é que a medicina descobre uma coisa, e para nós transportarmos isto para a realidade, tem sempre que se conjugar muito bem com a clínica e com a boa decisão. Luís, há um caso muito conhecido, aliás, de uma... Angelina Jolie não tinha nenhum cancro. Pois, tinha a mutação, mas não tem cancro. Fez a cirurgia prévia. Pois. E é um cancro. Aí está, olha. Na tal reunião de ontem, levantou-se a Tamara, que é a presidente da Evitas, e assim: querem falar dos cancros mais frequentes? Até o cancro hereditário, dizia ela. Porque são pessoas que morrem muito jovens quando têm esse cancro, se não são tratados. E, portanto, seriam cancros evitáveis até com cirurgias. Mas depende do tipo de cancro. A medicina não sabe responder. Imagina que, por exemplo, tem um gene que tem alta predisposição para cancro da próstata. Que há. Então, o que é que vamos fazer? Não há ainda medicina que diga, olha, vamos tirar a próstata a estes homens todos. Tem consequências. Não é? Vai fazer isso, percebe? Bruno, isso seria, do ponto de vista do cientista que está no laboratório, seria interessante mapear, por exemplo, uma sociedade, a sua propensão de poder vir ou não desenvolver este tipo de doença? Pois, entramos neste jogo de probabilidades, não é? E é muito problemático. Ou há uma solução que nós já temos ou achamos que possamos ter e então faz sentido, ou se não temos a solução, não serve de muito, não é? Portanto, os casos em que isso é benéfico são realmente restritos. E, portanto, neste momento acho que não é... Aliás, se fosse realmente uma coisa que fosse muito benéfica, já haveria algum país do mundo em que isto fosse implementado, sobretudo aqueles em que os aspectos económicos não são realmente os limitativos. Até porque cada vez mais os testes genéticos são comportáveis, não são caros. E sistemas, aqueles países que têm sistemas de saúde privados, então isto é uma ninharia. Caso fosse uma coisa que tivesse um enorme benefício, poderia ser avançado. Não creio que estejamos aí. Alguma pergunta? Talvez para a Gabriela, que ainda não respondeu a nenhuma. Está ligado. Eu queria dar os parabéns a todos pela excelente participação e principalmente à Gabriela pela clareza do discurso e pela coragem e pela transparência com que comunica e que tenho a certeza que ajuda muitas pessoas. Mas queria colocar aqui uma questão ao professor Luís Costa. Eu gostei muito de o ouvir. Não o conheço como profissional de saúde, embora já o tenha ouvido muitas vezes, e tenho a certeza que será um excelente médico. E a minha questão é como é que os jovens médicos ou como é que os jovens estudantes de medicina hoje são formados para conseguirem fazer aquilo que nós estivemos aqui a presenciar hoje, que é temos ver aqui a pessoa, dois professores que podem...
ver a pessoa para lá da doença e não ver apenas a doença. Essa é uma questão. Outra questão é como é que são treinados para serem capazes de usar o tempo que têm e que é muito curto, de facto, quer de consulta, quer de passagem nos internamentos, quer, enfim. Mas esse tempo curto pode ser melhor ou pior aproveitado, porque a qualidade do tempo depende do conteúdo, daquilo que se passa dentro desse tempo, não é? Uhum. E, portanto, eu penso que as faculdades de medicina também têm necessariamente que investir muito nesta formação, porque nós, de facto, vivemos todos nesta sociedade hiperrápida, uhum, com muita tecnologia, muita promessa da ciência, que é excelente, mas com muito pouco tempo para nos ocuparmos das pessoas, não é? E as promessas da ciência são excelentes, mas também acarretam uma responsabilidade enorme que eu sei que os profissionais de saúde têm todos os dias, ou quase todos, de terem que pensar se, de facto, a qualidade de vida para esta pessoa é fazer este último tratamento na última fase da vida dela. Ou se a qualidade de vida é não fazer este tratamento e optar por cuidados paliativos, etc. E depois, só a propósito de uma coisa que o Bruno disse e que eu acho muito importante, que é a questão de nós, de facto, aqui em Portugal, termos, enfim, o acesso não é igual. Não é fácil e não é igual para todos em todas as partes do país. E eu acho que, de facto, a estratégia nacional do que o professor Luís Costa falou era importante haver em termos de definição clara e transparente para toda a população portuguesa. Quais são os critérios que definem o acesso à medicação, o acesso a medicamentos de última geração, porque não é igual em todo o país. Como os tempos de consulta em oncologia também não são iguais em todo o país. E, portanto, pronto, eram algumas questões que eu queria deixar como reflexão. Assim, esta questão do ensino é muito importante. Eu posso lhe dizer uma coisa que... Olha, nós temos de ser, por exemplo, oncologista no futuro, não só oncologista, ou cirurgião que opera cancro, ou hematologista, mas quem quer ser, vai ser cada vez mais difícil em termos de informação. Temos de ser peritos em transmissão de informação. Porque há tanta coisa a surgir. A Gabriela disse que ela não, mas o namorado foi procurar. Tantas vezes que nas consultas nos põem artigos à frente, tanta coisa, que nós temos que ser realmente peritos e conseguir, de uma forma que seja credível, para aquela pessoa converter a informação que é razoável, transmitir e dizer assim, olha, isto sim, mas desta maneira, daquela outra, este artigo eu sei, mas acho que neste momento isto não se aplica por aquilo outro motivo, etc, etc, etc. Dizer isto de uma forma, isto, temos que ganhar esta expertise. De tal maneira que posso lhe dizer que no novo programa de formação de oncologistas, como sou presidente do colégio, fizemos este trabalho, está explícito, que é, portanto, transmitir aos novos médicos que estão-se a formar na área da oncologia, aprender a transmitir informação e ciência. Precisamos disso. Isto quer dizer que os professores, quando estão na faculdade, o Bruno dá aulas, temos uma grande responsabilidade perante os alunos sobre como é que nós transmitimos ideias muito claras, dar exemplos de como é que isto se pode transmitir a um doente, ou como é que se pode transmitir, traduzir em ensaios clínicos, mas pode dizer, e, sobretudo, darmos o exemplo como profissionais. Todos nós erramos, com certeza. Mas exemplos como profissionais. Eu lembro-me dos professores que me marcaram a mim, como quer na escola primária, quer no ensino secundário, quer na faculdade. Portanto, nós temos que ter role models. Nós temos que saber que os alunos têm que olhar para nós e dizer assim, não, eu acho que esta pessoa está a se esforçar para fazer o melhor. E nós temos que nos esforçar, nós próprios, para sermos muito melhor. E ver, às vezes, que nós não tivemos tempo para fazer as coisas bem feitas. Esta questão do tempo é crucial, tem toda a razão. Eu vou partilhar consigo uma coisa, que não vou dizer o nome da doente, mas a partir de um certo nível isso é possível ter com os doentes. Aqui a Gabriela contou uma coisa da médica dela, há bocado, que eu não vou obrigá-la a contar. Quer contar ou não, daquele do vídeo? Ah, sim. Quer contar? Conta. O que é que acontece? Agora é a publicidade que eu faço ao blog. Eu lancei um vídeo há pouco tempo, ligado ao fado. E a minha médica é uma pessoa, digamos, ao bom português, bruta. Pronto, é assim, bruta. Eu achava que a senhora não chorava. E agora que nós até somos amigas, considero bem eu.
E então eu cheguei lá e disse, doutora, vou-lhe mostrar o meu novo projeto. E ela começa a chorar. Ora, a minha cara de espanto foi tanta que eu disse, doutora, chora. Eu nem achava nem tinha coração, quanto mais. Pronto, só para vocês verem o quanto nós achamos que estas pessoas são frias, são brutas. Às vezes é uma questão de defesa, mas pode ser uma defesa para isso. Eu tenho uma doente que não é curável com o cancro que tem. Tem metástases nos ossos, que é uma área que eu faço a investigação. E que aceitou estar num projeto académico. Nós estamos a fazer com o Bruno, estamos a estudar para as populações imunes que estão em circulação, estamos a contar as células tumorais em circulação, que tipo de células é que têm, etc, etc. Ela é tão interessada na área, que nós precisávamos de voluntários para dar sangue sem cancro, e que ela arranjou logo lá na escola do filho 30 ou 40. Foi assim de repente. Pronto. É muito interessante este conceito de pôr os doentes a participar na investigação. E nas consultas que eu tenho com ela de meia hora, ela tem muita curiosidade. E salta-me com uma lista de perguntas, das quais eu às vezes tenho que lhe dizer, eu não vou dizer o nome dela, preciso dizer, olha, eu não te posso responder isso agora, eu não tenho tempo para isso, não leves a mal. Porque eu acho que tens que confiar em mim, que isto não é mesmo muito importante agora para mim. Mas destas 4 ou 5, vamos discutir aqui 2 ou 3, com isso e com aquele caroto, e vamos guardar para a próxima consulta, se não te importas. Portanto, quer dizer, chega a um certo ponto que nós podemos ter um nível de confiança com o doente, porque o nível de confiança não é só o doente confiarmos em nós, é nós como médicos, como responsáveis técnicos, é nós também confiarmos que o doente sabe que nós estamos a fazer o melhor por eles, não é? Dentro daquilo que nós somos, das nossas capacidades. Mas que nós temos sempre que aprender o que é que cada doente quer. E sabe que muitas vezes já me aconteceu de eu pensar que sabia aquilo que o doente tinha mais medo, aquilo que o doente queria e que não queria, e às vezes só com o tempo é que eu descubro que porque é que exatamente a pessoa pensa desta maneira? Como foi aquela do Facebook e da imagem que ela tinha partilhado com a outra. Percebe? Eu imagino que, por exemplo, lembro-me uma vez uma dente tinha dito que ela precisava fazer radioterapia, que é um tratamento, tem alguma toxicidade, então, mas, e da dente estar a chorar à minha frente. Quando eu pensei que ela tinha mais medo era da quimioterapia e de outros tratamentos, eu só nessa altura, é que eu já sabia que a mãe dela tinha morrido com cancro da mama. Só nessa altura que eu soube, porque tive que falar com ela com calma, percebi que ela estava a chorar, que a mãe dela, por coincidência, por azar, morreu enquanto estava a fazer a radioterapia. Aquilo ficou-lhe marcado na vida. Não sei se está a dizer. Só para dizer, nós não sabemos quais são as maiores medos, as angústias dos doentes. E isto, para isso, precisamos de tempo, obviamente, mas precisamos que o doente também confie em nós, que nós estamos disponíveis para ouvir dentro e que temos que selecionar na nossa conversa aquilo que é possível, como agora, daqui a bocado vamos ter que terminar, não é? Portanto, nós temos que selecionar as coisas que nós podemos falar, num determinado momento, não é? Mas um aspecto importante que referiu é a formação dos futuros médicos, não é? E tal como estamos a falar de pouco tempo para ver doentes, os médicos, um problema que nós professores temos é que temos um excesso de alunos que temos de ensinar. Na nossa faculdade temos 400 alunos por ano, temos de os ensinar em massa e com muito pouco tempo para depois terem o tal envolvimento individual cada um deles. Quer tempo de qualidade com estes mentores, e que nós tentamos ser e dar o exemplo enquanto profissionais, pouco tempo de contacto connosco e pouco tempo de contacto cada um deles com os doentes durante a formação, e portanto vão-se fazendo médicos em vez de termos uma formação que nos satisfaz a mais a nós todos quando saem da faculdade. Com muita pena minha, haverá talvez espaço para mais uma pergunta. Posso fazer eu? Não se importa. Eu sou o Bernardo e gostei muito deste final de tarde. Não sou sair daqui mais rico. Só para o Bruno, eu também estive ligado à área da indústria farmacêutica e falou da imunoterapia e gostaria de saber se acha que é o futuro para todos os possíveis cancros, se acha que a imunoterapia vai evoluir para outras áreas ou para outros conhecimentos de fármacos, nesse caso, única e exclusivamente nesta empresa. Mas queria agradecer a todos, adorei a vossa palestra. Muito obrigado. Muito obrigado pela pergunta. A imunoterapia, quando falamos hoje em dia de imunoterapia,
estamos muito a pensar naquilo que já foi aprovado neste momento e que responde a um conjunto de cancros muito limitado. A imunoterapia é muito mais vasta que isso, incluindo o que nós no IMM descobrimos e que estamos a tentar que chegue à clínica já para o ano e testado em doentes, vai responder a outros tipos de tumores a que a imunoterapia atual não dá resposta e que temos a esperança que a nossa imunoterapia seja a solução. E, portanto, eu sou um believer, alguém que acredita muito na imunoterapia no seu máximo de potencial, mas também não tenho dúvida nenhuma que vai haver tumores, e, por exemplo, o pâncreas, que eu falava há pouco, é talvez os mais difíceis porque o sistema imunitário não infiltra aquele tecido, é muito imunossupressor, inibe o sistema imunitário, e nós, neste momento, ainda nunca arranjámos, com muita investigação, nós todos, comunidade, uma forma de mudar este tipo de problema dentro do pâncreas. E, portanto, para o pâncreas e para outros cancros, a solução poderá não ter nada a ver com a imunoterapia. Agora, como cientista, todos nós acreditamos que vamos encontrar outras alternativas. Tenho a certeza que sim. Se o cancro vai ser erradicado enquanto doença, como, por exemplo, a nossa diretora executiva tem a esperança que a malária, que é a doença que ela trabalha, seja erradicada do nosso planeta, e já se trabalha há mais de um século, ainda não o foi, não sabemos, ninguém sabe, não é? Mas é com essa esperança que vamos voltar para o laboratório. Acho que ainda há espaço para mais uma pergunta. Se houver curiosidade dessa parte. Muito obrigado. Eu gostaria de colocar uma questão à Gabriela. Espera lá que o vosso menino sabe. Falou da sua vivência na rua, com as outras pessoas. Creio que faltou aqui referir-nos um pouco ao papel da família. O papel da família próximo do doente com cancro. E a questão que eu gostaria de colocar, assim, uma questão um pouco estranha, é o que é que esperava, se esperava palavras, se esperava silêncios da família mais próxima? Não é? A posição da família, muitas vezes, é não saber o que dizer. Mas eu acho que, em relação a isso, olha, a minha primeira atitude foi, eu quis acabar com o meu namorado. Nós éramos muito jovens, estávamos juntos há muito pouco tempo, e eu não achava justo... Espera lá, desculpe lá, não, é estranho falar consigo. Costas. A primeira coisa que eu quis fazer foi acabar com o meu namorado, porque não achava minimamente justo, nós éramos dois jovens. Eu achava que eu saberia que não ia ser a namorada, uma namorada normal, e não quis. Claro que o Rodrigo opôs-se à minha decisão e ficámos juntos. Na minha família, não foi fácil, não é fácil, sou filha única, não foi fácil para os meus pais receberem a notícia que eu tinha um linfoma. Não foi minimamente fácil. Eu, antes de esperar algo de toda a gente, eu sabia que a fórmula mágica, eu acredito que existe uma fórmula mágica para vencer o cancro, que é 50% o médico, 50% o doente. Então, antes de toda a gente... E o cientista? Não, vamos deixar aqui. Está incluído o médico. Está incluído o médico. Médico barra cientista. Agora, pois é, agora tenho que acrescentá-lo na minha fórmula. Vou mudar as minhas próximas palestras. Então, antes de toda a gente, eu sabia que a minha mente tinha que estar focada na cura. E depois é que iriam entrar as outras pessoas. Porque, como é óbvio, para além da família, eu estava inserida em outros círculos. Os meus amigos, o meu local de trabalho, a sociedade toda. O meu namorado trabalhava, a minha mãe trabalhava, o meu pai trabalhava. Era muita gente para controlar. E assim que soubesse que eu tinha cancro, iriam vir várias pessoas. Então, eu tenho essa postura. E o que é que eu espero das pessoas? Eu acho que a minha mãe adoeceu mais que eu. No final, eu parecia... Eu é que estava sempre bem, para eles todos. O Rodrigo teve sempre uma postura de uma pessoa... O meu namorado, eu nunca vi o meu namorado chorar. Foi a única pessoa que eu nunca vi chorar, foi o meu namorado. O resto da família, eu acho que toda a gente sempre me apoiou. Mas acho que fui eu que levei toda a gente, isto não é armar-me. Acho que fui eu que tive que sempre conseguir dizer... isto não é nada, isto é só aqui... Estar um bocadinho parada. Eu sempre tive essa atitude. Eu sempre achei que, quanto mais forte eu fosse, eu tinha... Eu falava muitas vezes comigo própria. Eu aprendi a falar muito comigo própria e a dizer, não, Gabi, tu tens que enfrentar mais um tratamento. Eu esperava que eles se mantivessem assim, sem dar grandes opiniões. Eu lembro-me perfeitamente, quando nós descobrimos, a minha mãe procurou várias opiniões. Mas foi ir a Pamplona e tudo, saber qual era o melhor tratamento para mim. E eu achei que não era bem assim, estava tudo muito preocupado. Na altura que eu tive o cancro, o meu avô paterno morre de cancro, o meu pai tem que lidar com uma morte, a irmã do meu pai já tinha falecido de cancro também, então acho que estava já tudo muito. O meu avô, que morreu entretanto, quando morreu este ano, viu-me careca com 90 e tal anos, e o que é que se diz a uma neta com 90 e tal anos?
O que é que se diz? Não se diz nada. Então eu achava que tinha que dar força. Dizer, avô, olha, até estou bonita, não achas? Pronto, então eu acho que sempre tive essa... Eu nunca esperei nada. Agora, dos outros, o que é que aconteceu? Eu quis uma coisa que eu não consegui, que era resguardar-me. Eu proibi, no hospital ninguém me via, a não ser os meus pais e o meu namorado. Aí era obrigatório. Eu não queria que ninguém me visse agarrado a uma máquina, a fazer quimio, acho que era a coisa mais deprimente. Não é deprimente, é o meu espaço. Agora estamos ali todos a falar, a máquina a apitar, que coisa... Não era eu. E então, em casa, viam-me algumas pessoas. Curiosamente, as pessoas que mais me preocuparam eram os meus primos, porque eram crianças. Conheces que é uma criança? Ai, o meu primo nunca percebeu muito bem, achou que foi uma loucura que me deu e que eu rapei o cabelo, porque, pronto, olha que ideia tão absurda teve. Mas eles eram inocentes e não perceberam. Mas, em relação a si, não sei. Olha, lembro-me, a pessoa que mais me preocupava, curiosamente, a seguir, era a minha sogra. Porque eu não queria que ela achasse que eu ia obrigar o filho dela a ficar comigo por pena. É verdade. Eu chamei a toda a gente. Eu lembro-me perfeitamente que... Eu chamei a minha sogra e disse-lhe assim, olha, é assim, o seu filho não quer ir embora, não o posso obrigar. Não lhe posso dar netos que eu tenho uma grande probabilidade de ficar infértil. Por isso, olha, eu não sei o que é que lhe posso dizer mais. Vai ter que me maturar, que o seu filho não me quer deixar. Foi a única pessoa que mais me preocupou. Agora, do resto, os meus amigos, muitos foram embora. Eu sofri muito disso. Eu sofri com pessoas a dizer que não me conseguiam ver careca, porque não era eu. Tive amigas minhas que lidaram. Eu acho que ninguém está preparado, é óbvio que ninguém está preparado. E quando sai a notícia que eu tenho um cancro, muita gente se mobiliza para Coimbra para me dar apoio. Depois temos aquelas frases clichês que a pessoa diz: ai, Gabi, não vais morrer. E a pensar, eu nem sei bem o que é que ela tem. Mas, então, eu acho que foi muito isso. Mas eu acho que as pessoas souberam respeitar o meu espaço. Tanto que quando eu abro as portas e decido contar a minha história, voltamos a ter um problema, o facto de eu me expor. Mas eu achei que tinha que ser. Eu achei que eu tinha que... As pessoas, para perceberem... Eu lembro-me muitas vezes que pessoas tinham medo de vir falar comigo, pessoas que me conheciam. O que é que se ia dizer? Eu chegava e dizia assim, bem, estou diferente, mas agora vamos falar, conta-me da tua vida. Um dia, bocado, eu vinha a falar com uma amiga minha no comboio e dizia assim, olha, eu não entendia. As pessoas chegavam à minha casa e nunca ninguém tinha problemas. Ninguém desabafava comigo, porque toda a gente achava, não se sentia bem, dizer, oh, estou tão chateada com a minha vida porque eu estava a lutar por um cancro. Isso aborrecia-me, porque eu queria que as pessoas me tratassem de uma forma normal. Isso não aconteceu. Ninguém se queixava e isso era estranho para mim. Pronto, hoje as coisas já estão muito normais. Mas a verdade foi essa. Nessa altura eu acho que as pessoas respeitaram. Eu acredito que sim, que respeitaram o que eu queria, o que eu quis, mas acima de tudo eu sempre achei que eu é que tinha que estar equilibrada para conseguir lutar. Eu nunca quis sugar a energia das outras pessoas, porque eu sabia que eu é que precisava. E eu, só por falar das vezes da informação, eu tive um momento muito complicado no hospital. Estava eu feliz e contente da minha vida, e há duas doentes que vêm ter comigo para me conhecer. É aquelas ditas, a pessoa não sai à noite, tem que se visitar no hospital. E elas vêm ter à noite para confraternizar comigo e dizem assim, olha, Gabi, és nova aqui, temos que te pôr a par das notícias. Não fiques com grandes esperanças. Ai, que é isto? Quem são estas duas? Olha, nós já estamos aqui pela segunda vez. Já, olha, deram-nos como curadas, voltámos a estar aqui. Penso, olha, prepara-te, a tua vida vai ser isto nos próximos anos. E eu a pensar, ai, a minha médica mentiu-me. Eu vou, pronto, eu nunca mais lembro-me perfeitamente desse dia. Pronto, eu acho que às vezes os outros doentes sabem menos respeitar o nosso espaço do que nós próprios. Mesmo quando se está em consultas, no tempo, aquelas filas... Espera para as consultas, as pessoas gostam muito de comparar doenças. Então, minha querida, tenho tido esta dor. E nós dizemos, não. Ai, que estranho. Toda a gente me disse que ia ter essa dor. Depois vem outro. Ai, teve um linfoma de Burkitt. Eu lembro-me na altura, só para terminar, há uma fase curiosa também na minha vida. Os meus pais são de perto da Guarda. E o meu pai tinha uma empresa e alguém vai lá. E o meu pai estava a trabalhar e diz assim, está aqui. O meu pai disse, sim, mas porquê? É que horas é o funeral? Ouvi dizer que a sua filha faleceu. E o meu pai diz, ah, eu acho que ela está cheia de vida em casa. Só para ter noção que as pessoas às vezes, o facto de nos verem bem. Eu, quando abri o blog, isto só para ver que as pessoas, pronto, não sabem. Uns diziam, porque eu tive, sempre levei uma vida normal. Eu saí do hospital, era para ir jantar fora, não era cá para ficar em casa fechada a ver televisão, ou deitada no sofá. Então as pessoas diziam assim, das duas, uma. Ou ela está mesmo a morrer e o namorado está a fazer-lhe os últimos desejos, que é para não ficar com peso de consciência, quando ela partir, ela não tem nada, simplesmente inventou uma doença, pronto, e tem um cancrozito. Pronto, e foi isto. Mas eu acho que, no fundo, é importante as pessoas, mas é importante nós próprios. Eu acho que o cancro mostrou uma coisa que nós às vezes esquecemos, mas que temos. Força interior e amor próprio. E eu isso sei que eu ganhei muito com o cancro. O amor próprio, sim, eu tenho. Muito, pois. Eu tenho que pegar nessas palavras para fechar com chave de ouro
esta conversa, agradecer aos três pela belíssima partilha de experiências, de conhecimento, agradecer-vos também a vocês pela curiosidade que tiveram de nos estar a ouvir e participar também, e dizer que no dia 19 de fevereiro há uma belíssima oportunidade de voltarem cá para ouvir uma conversa sobre a doença de Parkinson, que também tem muitas perguntas para se fazer, muitas respostas para se dar. Portanto, estão todos convidados. Não queria terminar sem deixar de agradecer ao IMM esta oportunidade para comunicarmos sobre estas questões fundamentais e também ao Colégio por nos receber de forma tão simpática. Muito obrigado. Durante o processo de formação de um tumor, os glóbulos brancos do nosso organismo conseguem reconhecer e destruir grande parte das células tumorais. Porém, algumas escapam-lhes por dois tipos de fenómenos. Por um lado, as células tumorais perdem os seus sinais característicos, tornando-se invisíveis aos glóbulos brancos. Por outro, as células tumorais conseguem produzir substâncias que vão inibir os glóbulos brancos, adormecendo-os. No meu laboratório, no Instituto de Medicina Molecular, nós estudamos estes processos e tentamos assim contribuir para o desenvolvimento de novas imunoterapias para o cancro. For most people, it's intriguing. It's beautiful. Fascinating. For us, it's a question. A question that demands an answer. What lies within every cell, every bit of life? At IMM, we devote our lives to chasing this question. We are a leading institution in basic, clinical, and translational biomedical research. Our goal is simple: to pave the way for groundbreaking discoveries in health sciences. We do it by being pioneers in areas such as immunology and infection, oncology, cell biology, and neuroscience. We are driven by curiosity, passion, and a desire to achieve new breakthroughs in biomedicine. Because ultimately, our discoveries can improve people's lives all around the world. As much as answers, we seek questions. They are the motor that drives our journey. As we dig deeper, we find even more to question, even more to answer. That is the force that binds us together. Each and every one of us. As interconnected as the molecules, cells, and organisms we study. We are problem solvers. Explorers, avid learners, creative thinkers, and our curious minds never settle. Because a question is the beginning of a wonderful journey. IMM, chasing questions.